Bom dia, gente! Começando mais um vlog por aqui. Hoje é domingo e eu resolvi começar esse vlog hoje porque tá um dia lindo aqui na minha cidade. Isso dá um ânimo a mais. E também a gente vai sair mais tarde, a gente vai tentar ir na praia, mesmo estando muito frio, que tá muito frio. Mas eu resolvi começar esse vlog hoje. A Rafa tá aqui no sofá, terminando de editar o vlog que vai sair daqui a pouquinho no canal pra vocês. E eu vou fazer um negócio agora de manhã. Eu preciso dar um jeito nessa minha... Esqueci o nome dessa planta. Ela tá com umas folhas bem secas. Eu já tava aqui começando a cortar. E aí eu acho que isso também tá impedindo ela, né? Porque pelo que eu olhei na internet, eu pesquisei, ela é uma palmeira de vaso. E pelo que eu pesquisei na internet, não é bom deixar essas folhas ali porque ela impede de vir folhas novas. Meio que ela vai roubando os nutrientes. Então eu tô aqui cortando. Eu não tenho a tesoura certa pra isso ainda. Na verdade, eu preciso comprar, mas eu vou fazer isso agora. Eu espero, na verdade, que isso dê certo, porque eu acho que talvez eu tava molhando demais a planta. E aí eu vi que esse pode ser um dos motivos de as folhas terem começado a ficar, as folhas terem começado a ficar assim. Então eu vou tirar essas que estão podres, assim, por assim dizer, né, que ela tá bem ressecada. E espero que funcione. E essa... é uma planta que ela não precisa de luz solar, não precisa nem de luz, na verdade, ela é pra ficar assim mesmo dentro do apartamento, né? A gente comprou na floricultura e o senhorzinho que cuidava lá, até tem vídeo aqui no vlog, aqui no canal sobre isso. Ele orientou a gente como cuidar, né? Só que, como eu não tenho noção do que seria muita água pra planta, talvez eu tenha molhado demais, porque realmente ela ficava encharcada quando eu molhava, e aí eu acho que isso era demais. Eu imaginava que, por ela ter um vaso grande assim, que tinha que botar bastante água pra molhar tudo, né? Molhar até lá embaixo. Mas eu acho que não. Então agora eu vou começar a molhar menos, e vou tirar essas folhas secas pra ver se ela se recupera. Já me arrumei, troquei de roupa. Gente, eu não tô usando rímel nesses últimos tempos, porque eu fiz faz um mês, mais ou menos, não, um pouco mais de um mês. Acho que no... eu mostrei no vlog, né? No vlog que eu mostrei ali que eu cortei o cabelo, eu mostrei que eu tinha feito o lash. Foi lash? Foi lash. Não, foi brow lamination, né? É isso. Aquele dos cílios, o brow lamination. Não, lash lift. Ai, gente, que confusa. É, o brow lamination é esse da sobrancelha, né? Não foi esse que eu fiz. Eu fiz o lash lift. Isso, lash lift. Um dos cílios. E aí, eu fiz ele começo de julho. O que que acontece? A menina que faz em mim, ela explicou que eu tinha que usar um sérum, né? Pra de hidratação, enfim. Continuar os cílios crescendo saudáveis, né? Continuar certinho. E eu tinha esse sérum. Só que ele acabou. Ele acabou bem no comecinho. Assim que eu fiz, tipo, acho que durou mais uns 2 dias e acabou. E eu não comprei de novo. Então, os meus cílios, eles foram crescendo bem... como é que eu vou dizer? Quebradiços, assim, o fio não ficava mais certinho. Então, não sei, eu não tô gostando, porque daí o efeito, quando eu passo o rímel, não fica bonito, ele não fica um cílio, sabe, levantadinho, ele tá esquisito, não tô gostando. Então eu vou esperar, eu vou comprar esse sérum de novo, porque ele é um sérum de crescimento, e aí vou fazer o tratamento com ele certinho, pra depois poder voltar a fazer esse lash lift, que eu gosto bastante do efeito, né, mas foi erro meu, na verdade, eu que não cuidei direito. Então, mas eu quero mostrar um negócio que eu comprei ontem aqui pra vocês, mudando totalmente de assunto. Ontem eu fui numa loja e, gente, não liga esse negócio aqui, ó, quebrado, porque o Rafa, sei lá o que ele fez, eu não lembro o que ele derrubou ali que quebrou um pedaço da parede, mas ele vai arrumar. Mas ontem eu fui numa loja, peraí que eu vou acender a luz, que o Rafa foi comprar uns negócios aqui pra casa, e aí eu comprei esse porta-papel toalha. Ai, mas eu fiquei triste, porque olha só, ele tá uma pontinha pegando em cima do fogão, assim. E aí não fica bem certinho, sabe? Ele fica meio manco, assim, meio capenga. Então, ah, fiquei chateada. Eu achei ele tão bonito, assim, ele tem esse detalhe de inox aqui, ó, bem bonito. Ele é um material bom, assim, não é uma coisa bem fraquinha, sabe? É uma coisa boa. Achei muito bonito. Pena que ficou assim, né? Isso tá me incomodando um pouco. Não queria me incomodar com esse detalhe. Mas, infelizmente, eu sou bem detalhista. E isso ali me incomoda. E aí eu comprei justamente pra combinar. A gente tem um moedor de pimenta aqui. E aí comprei também esse guardanapo.
né? Que daí é tudo do mesmo material, assim, essa cor de bambu. Aí eu achei bem bonito, mas o guardanapo eu não sei se eu vou deixar aqui, acho que não combina muito. O que é que vocês acham? Será que eu deixo em cima da mesa? Onde que vocês costumam guardar? Ou se eu deixo guardado dentro do armário e só tiro quando for usar? Mas isso aqui tá me incomodando, eu espero que eu acostume, que eu esqueça. Enfim, são detalhes, né? Quem mais é assim? Quem fica cismando com esses detalhezinhos, assim? É que eu queria tanto um daquilo ali, e aí eu achei, comprei, fiquei feliz que comprei, mas aí quando eu botei ficou aquilo ali, daquele jeito. Espero que daqui a pouco eu não dê bola mais pra ele. Ai, mas tem outra coisa que eu comprei que eu queria muito. E eu encontrei algo, uma que eu gostei, porque eu achei difícil. Mas eu vou mostrar aqui. Foi uma vela. A gente tava louca por uma vela cheirosa. E é difícil encontrar algo que eu tenha gostado. Eu gostei dessa aqui. Então, se você tiver alguma pra me indicar, alguma marca, algum aroma também, pode me falar aqui nos comentários, por favor. Comprei essa aqui, vela aromática. E, gente, o cheirinho dela é muito gostoso. Tô tentando aqui achar qual que é a fragrância, mas não tô encontrando. Mas ontem eu vi. Peraí. Não achei. Não achei qual que é o aroma dela, mas eu amei. Porque eu já tinha sentido uns outros assim e não era tão bom, sabe? Era um cheiro enjoado. Então, eu não gosto de nada extremamente doce, assim. Ah, eu acho que esse, qual que é? Era capim-limão, essa ali. Porque tava escrito lá na loja, né? Aí eu lembrei disso. É, então, capim-limão eu gosto bastante. Bambu eu gosto bastante também. Mas eu não achei a vela de bambu. Então, esse aqui é capim-limão, lembrei. Então, se você tiver alguma para me indicar, alguma marca, alguma coisa. Porque eu tenho medo de comprar online e não gostar, porque eu não conheço, né? Daí, se você usa e gosta, me indica, por favor. E agora já é 12h25. E a gente resolveu que vai almoçar em casa. Então a gente vai ali no mercado comprar bacon, porque vamos fazer um macarrão à carbonara. Então, ontem a gente até foi no mercado, comprou o queijo para fazer esse macarrão. Porém, a gente esqueceu de comprar o bacon. Então a gente vai ali comprar agora e vamos voltar para casa fazer o almocinho. Tô feliz. Acabei de ficar sabendo. Eu vou contar no vlog, sim. Ó, só um detalhe, olha a meia que eu tô usando. Essa é a meia que eu uso em casa, gente. Ai, ela é feia, parece, não sei, é feia. Mas eu amo ela porque ela é muito quentinha, a única que esquenta meu pé. Mas voltando ao assunto, acabei de descobrir, na verdade ele confessou que ele tomou meu remédio de quando eu tava com pneumonia. Eu tava tomando codeína, né? Porque quem não viu o vlog anterior, eu expliquei que eu fiquei um tempo sem postar porque eu tava doente, tava com pneumonia. E aí o médico me deu codeína, né? Porque eu tava com dores fortes, né? Pneumonia é bem ruim. E aí, só que eu não tomei tudo, a cartela de codeína, porque ela me dava muita reação. Então, simplesmente eu parei de tomar. Eu ficava muito ruim, eu ficava com muito enjoo, me dava uma tremedeira assim no corpo, era horrível. E o Rafa, aquele. Não sei se vocês lembram, pra quem já viu, ele fez a cirurgia do siso, ele tirou os quatro dentes do siso. E aí, tinha dado tudo certo, tava tudo bem. Até essa última sexta, foi essa sexta-feira, né, Cheiro? Ele começou a sentir a dor ali, onde ele tirou o dente do siso. E quando a gente foi olhar, parece que ficou um resquício, né, do dente dele ali. Eu acho que talvez não foi tirado direito, não sei. Aí agora, né, como já era sexta-feira à noite que ele começou a sentir, e amanhã é segunda, aí ele vai no dentista de novo pra dar uma olhada, né, porque tá doendo. E aí ele tava tomando um outro remédio pra dor. Só que hoje de manhã o bonito acordou e tomou a codeína, que é um remédio bem forte. Só que ele veio falar pra mim só agora que ele tomou a codeína. Mas ainda bem que não te deu reação, né? É horrível. Enfim, já tô pronta. Vamos lá no mercado comprar o bacon pra fazer o almoço. A cara do meliante. O que você tem a dizer sobre essa situação? É que eu tava com muita dor e não tava resolvendo o ibuprofeno que eu tava tomando. Ele até alivia assim um pouquinho, né? Mas tava doendo. Eu tava de mau humor, tava chato, nada. Tava infeliz. Até sexta-feira a gente saiu pra comer um lanche lá, mas foi assim, tipo. Mesma coisa que nada, não foi uma diversão porque eu tava com dor. E daí eu resolvi tomar aquilo ali. Agora eu tô aqui, ó, tranquilo, feliz, sem dor nenhuma. Pra semana que vem arrumar no dentista. É verdade. Então agora vamos ao mercado. Vou lá comprar para fazer o almoço que eu já tô ficando com fome. Como ele gosta de arrumar esse cabelo. Que toda a vida tá bagunçada. Provavelmente aquele vídeo que tu gravou tava bagunçado. Ai,
que a gente já vai comprar o bacon picadinho, bem mais prático. Pegamos a coquinha zero também, que não pode faltar, né? Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. Já estamos de volta em casa. Já até prendi o cabelo porque agora a gente vai fazer o almoço. E a gente vai fazer um carbonara, macarrão carbonara, mas é uma receita da Paola, como é que fala o nome dela? Paola Carosselli? Não sei. Carosselli, não sei. Aquela que era do Masterchef, sabe? A gente vai fazer uma receita dela, porque a gente assistiu o Masterchef essa semana, a gente é viciado nesse programa. E eles estavam fazendo vários tipos de massas, uma delas era o carbonara e outra era o cacio e pepe. E a gente nunca comeu também essa, então a gente queria fazer. Só que o cacio e pepe não vai nada de carne, de proteína, enfim. Não dá, não sei se dá pra considerar muito bem que o bacon é uma proteína, né? Mas pelo menos tem alguma coisinha ali que engana. Então a gente vai fazer o carbonara mesmo. Daí eu peguei essa receita da Paola. Aí vou tentar fazer aqui e vou mostrar algumas coisas pra vocês, mais ou menos como eu vi que é. Coquitas. Esse aqui é o meu? Não sei, tanto faz agora. Tá nivelado. Será que vai dar pra adaptar esse aqui com esse... Que o queijo é... Deixar na mesma embalagem? Uhum. E agora fazer esse ou esse aqui? Acho que ele é mais fino. Acho que é delícia. Também gostei. E não é tão caro. Essa peça aqui, que tem 228 gramas, foi 39. Quer dizer, assim... Não é barato? Não é barato, mas tipo, a gente olhou uns queijos lá, que era tipo... 99, bem menor que isso aqui, só um pedacinho mesmo. Ele custa mais ou menos um queijo parmesão, assim, né? Pelo menos aqui na região, mesmo valor, assim, quase. Uma delícia. Tá, então, já temos o bacon picado, queijo tá ralando, e eu vou agora botar os ovos no bowl. Uma gema. Tô apanhando aqui. É duro, né? E o queijo. E agora vamos pegar a frigideira. Ah, tem que ver aí o passo 3. Dá uma olhada no passo 3. Leve uma frigideira grande e... De borda alta, acho que tem que ser aquela wok. Coloque o bacon e só depois ligue o fogo. Frita o bacon devagar para que ele solte a gordura. E desliga o fogo quando estiver bem crocante. Talvez é bom dar uma trituradinha, né? É, tipo, é a textura que a gente queria. Que a gente viu ali no Masterchef. Daí eu acho que vale a pena. Enquanto o bacon frita, coloque numa panela com água para ferver. Adiciona o sal, cozinha o espaguete pelo tempo indicado. Então, eles vão fazer pena? Aí é espaguete. E o que eles fizeram também é espaguete. Mas pode tem que ver ser. Se tem. Pronto. Frigideira alta, que no caso é uma wok. E ela tá aqui, ó. Vai triturar o bacon pra ele ficar mais... Menorzinho. É. Menorzinho, tipo uma texturinha assim de bacon. Bem picadinho. Ficou bem trituradinho, ó. E aí agora eu vou levar pra frigideira pra fritar, deixar ele bem crocante. Água, sabe? Acho que deu uma leve se lascada porque esse bacon tá com bem pouca gordura ali. Tem nada. Mas eu acho que mesmo assim vai ficar bom. A gente já tá inventando coisa aqui, já inventando moda. Mas vai dar certo. Vai dar certo. E o macarrão já tá. Isso aqui eu botei ali.
chega num limite que ele não consegue. Esse aqui ficou bem bonito, ó. Um creme, realmente, né? A gente tá fazendo metade da receita, né? Uma travessa para não passar. Empratamento zero, né? Porque eu não sei fazer. Mas, gente, é isso. Vai ficar bem feio. O importante é ficar bom. É. O importante é ficar bom. Ih, não sei. Não, não. Não passou, não. Pode ficar tranquilo. Pra mim tá perfeito aqui, porque derreteu o queijo, eu achei que o parmesão não ia derreter, ia ficar uns pedaços, mas derreteu. Tá bom, gente, a gente vai comer aqui. Agora são 10 para as 5 da tarde. A gente almoçou, acabou deitando no sofá e dormiu até quase agora. Então, tomando e passando um cafezinho, que a gente vai ali na praia ver o pôr do sol e vamos levar uma garrafinha de café, porque a gente tá muito frio. Tá muito frio aqui na minha cidade. E sem contar que tá um vento ainda. Na praia, geralmente tem bastante vento também. Então, eu vou com uma roupa assim, uma jaqueta, que pode parecer até meio exagerada, mas eu sou friorenta, já falei pra vocês, então eu vou com uma jaqueta bem quente, porque eu odeio passar frio. Ó, minha pequena jaqueta, vai dizer se não é um exagero. É um pouco, por quê? Mas peraí que tem explicação. Eu comprei ela no tamanho errado, gente. Comprei tamanho G, e ela veio bem grande, ó. Muito grande. Então, só que o que acontece? Eu comprei na Shein, né? E aí eu já tinha jogado o papel fora, o pacote. Então eu não consegui fazer a troca. Não consigo fazer a troca. Mas eu vou ficar com ela. Ela é super quentinha e ela é bonita. O único problema é que ela ficou grande. Mas eu vou usar assim mesmo. Você comprou hoje, né? Por quê? Eu achei que era até M, que era o modelo oversize, sei lá. Mas G, tem que comprar P, tu é sempre P, não adianta? Carregados. Já estamos indo, estamos na estrada e cafezinho já por aqui. Hoje é o marido que tá dirigindo. Dentro do carro não tá tão frio, mas na rua tá um vento. Então, a gente veio preparado. As jaquetas estão ali atrás. Café quentinho. E vamos lá.
gente chegou aqui agora e tem um mercado bem aqui na frente de onde a gente vai ver o pôr do sol. Então a gente vai ali comprar alguma coisinha para comer. Eu até trouxe uma banana, mas é muito pouco, né? E a gente vai ali comprar alguma coisinha para comer, visto que a gente trouxe café também. Já vamos fazer um lanchinho aqui dentro do carro, enquanto... Porque ali fora tá bastante vento. Gente, ontem a gente procurou esse queijo pecorino. Na nossa cidade não tinha, no Angelone da nossa cidade não tinha. Aí agora a gente veio aqui, no Angelone da praia, e aqui tem. E é detalhe que é bem menor, tem bem menos opção, olha só. Só tem isso aqui de opção de queijo. Na nossa cidade tinha muito mais, mas não tinha o bendito pecorino. Mas enfim, né, a gente faz com o que a gente tem. E aí a gente fez com o outro. Saindo do mercado, já tem essa vista aqui, ó. Não, mas com o microfone não pega tanto. Nosso piquenique. Nosso piquenique. A colinha do Angelone. Uma garrafa de café. Cadê o copo? Ah, tá vindo tomar. E o copo? Vou mostrar aqui o que a gente comprou. É uma coisa bem simplesinha, tá? Aqueles bolinhos de avião da Balduco de laranja. E deixa eu ver, eu peguei um chocolate também. Desse aqui. Daí eu trouxe a banana e comprei também essa barrinha da Bold de paçoca e chocolate. E foi isso. E o cafezinho que a gente trouxe de casa. Então, com coisas simples, dá pra fazer um programinha bem legal. Frio? Tá friozinho. Qualquer coisa eu pego, tem mais casaco lá no carro. A gente veio bem preparado, a gente trouxe mais casacos, inclusive. Mas acho que não vai precisar, tomando um cafezinho aqui e comendo nosso lanchinho, olhando esse pôr do sol, e vai ser bom, o suficiente. Ficou lindo? Bem batumadinho, né? Cantinhos favoritos para ver pôr do sol, assim que seja pertinho de casa, e a gente ama muito aqui. Hoje a gente fez esse meio piquenique, digamos assim, só que não é sempre assim. Às vezes a gente vem, come por aqui, hoje a gente preferiu comer alguma coisinha ali do mercado mesmo, e vocês podem perceber que realmente é muito bonito, né? A cada hora que passa fica mais bonito ainda o pôr do sol. Bom dia, gente, tudo bem? Hoje é segunda-feira. Ontem a gente acabou chegando de Laguna e chegamos tarde, eu tava cansada, eu só comi alguma coisa e a gente foi dormir. Antes, na verdade, de vir pra casa, dei uma passadinha lá na mãe pra ver ela. Ver meu irmão também, fazia tempo que eu não via eles. E aí, depois eu vim pra casa e foi desse jeitinho ali. Aí hoje,
É dia de fazer as marmitas por aqui. Acabei levantando meio tarde da cama, então já tô atrasada. Porque tá muito frio por aqui. Hoje de manhã às 7 horas estava 4 graus. Eu não consegui levantar tão cedo quanto eu tinha pensado que iria. Mas por fim, né, não tem outra alternativa. Eu vou fazer as comidas mesmo assim. Vai ser mais corrido, vai, porque eu tenho outras coisas pra fazer além disso. Mas vai dar tudo certo. Então fique por aqui pra acompanhar como que vai ser todo esse rolê, como que eu vou dar um jeito. Hoje eu ainda tenho aula, então... Mas vai dar tudo certo. Bom, eu vou deixar o cabelo preso mesmo, porque como eu vou fazer comida, né? Não adianta. Eu vou dar uma ajeitada aqui rápida na casa, pra deixar as coisas em ordem. E já vou começar a fazer as comidas, né? Porque eu já tô bem atrasada, na verdade. São 9h40 agora, então eu ia... estudar um pouco agora de manhã também. Acredito que não vai dar tempo. E daí eu vou fazer as comidas agora, né? Se eu tivesse começado cedo, na hora que eu tinha me planejado, ia dar certo. Mas tudo bem. Vamos fazer o que é possível agora. Eu tô fazendo um outro curso de edição. Então, por isso que eu queria ter aproveitado essa manhã pra estudar um pouco, né? Pra isso, assistir mais algumas aulas do curso. Bom, hoje eu vou fazer franguinho. A gente já tomou o café da manhã, tá? Já preparei o café da manhã, a gente já comeu. Já coloquei roupa na máquina. E agora pras marmitas, essa semana vai ser frango. Então eu vou fazer filé de coxa e sobrecoxa assado. E vou deixar uns filés de peito temperado pra ir fazendo bem rapidinho assim antes do almoço, né? Em 15, 20 minutinhos ele fica pronto. Eu boto na frigideira. Como ele já tá temperado, não leva muito tempo. Então só liga o fogo, coloca na frigideira, ele fica pronto e fica uma delicinha. Ele ainda tá um pouco congelado, como vocês podem ver, porque tá muito frio aqui. Aí eu tiro a pele pra assar, porque já facilita, né? Como a gente não come a pele do frango, aí não tem porquê eu fazer ele com pele, porque só vai atrapalhar na hora de pesar as comidas. Hoje provavelmente eu não vou montar marmita, né? Porque como eu já tô começando meio bem atrasada, na verdade, então eu vou só fazer a comida e deixar elas em potes de vidro e vou servindo todo dia na hora que a gente for comer. Gente, mudança de planos. Resolvi não tirar mais a pele do frango, porque tá muito... Tem uns pedaços muito congelados ainda. E aí, tava congelando meus dedos. Tá frio. Então, vou deixar assim mesmo. A gente tira a pele na hora. É melhor passar o trabalho depois de tirar quentinho. Eita, isso aqui é açafrão. Do que eu congelar os dedos agora. Porque eu vou acabar demorando muito também pra fazer isso. Então, já tô temperando aqui o frango. Tem páprica picante. Opa, páprica, açafrão e ervas finas. Aí, sal, né? Lógico, vou botar sal. Pimenta e limãozinho também. Não sei vocês, mas eu não consigo fazer o frango sem limão. Nossa, é outra coisa, né? Às vezes na falta do limão eu uso vinagre de álcool, mas não dá pra ficar sem nada assim. É que o limão, às vezes eu tenho bastante medo de mexer com ele, que uma vez eu tive uma queimadura horrível na minha mão por causa do limão. Gente, ficou muito feio. Muito feio mesmo. Graças a Deus eu não tenho nenhuma cicatriz, não ficou manchada, foi nessa aqui. Porém, o trauma ficou, né? Então, eu vou mexer daí com a colher ali. E agora, enquanto assa ali o frango, eu já vou colocar a água ferver pra fazer o arroz, que vai ser o carboidrato dessa semana. Gente, eu faço tudo por medida, tá? Eu não consigo fazer nada sem medida. Então... Aí, enquanto a água tá ali fervendo, já vou picar o tempero do arroz. O interfone tá tocando. Bom, já vou deixar o frango aqui e vou picar o tempero pro arroz. Aqui a gente gosta de arroz com alho. E eu uso alho normal. Não compro aquele alho picado. Que não sei, pelo menos os que eu experimentei até hoje, não gostei tanto. Parece que ele não tem sabor mesmo do alho, sabe? Não sei se talvez tenha alguma outra marca, alguma coisa que eu não conheça. Eu já vi alguns
que eles vendem congelado, descascado, sabe? Mas eu nunca experimentei. É bom, alguém já comprou? Se alguém já experimentou aqueles que vende já descascado, assim, mas não aquele que vem triturado. Aquele que é só descascado, eu acho que é congelado. Se alguém já experimentou, conta aqui pra mim se é bom. Eu nunca quis me arriscar ainda a comprar. Só tem um detalhe, eu nunca não frito o alho. Por quê? Porque vai óleo, né? Pra fritar vai óleo. Então simplesmente eu faço com... Boto ele na água. Simplesmente a gente bota ele na água com o arroz. E é isso. Ele fica bem saboroso. Agora o frango, eu vou picar o peito de frango e a gente gosta dele em cubinhos. Então eu vou picar ele em cubinhos e fazer uns dois temperos diferentes pra poder... É diferente. Então agora que o frango já tá picadinho, o filé de peito, eu vou dividir ele em dois bowls e vou temperar. Aí eu faço com dois temperos diferentes. Esse aqui eu vou colocar páprica, açafrão e limão. Lembrando que esse frango aqui eu não vou fazer agora. Ele vai ficar na geladeira temperado. E aí, nos dias que eu quiser, eu vou fazer rapidinho, porque ele fica pronto muito rápido, né? Então, eu sempre faço ele uns 20 minutinhos antes do almoço. E aí fica... Porque o filé de peito, pra mim, eu gosto de comer na hora. Depois que tu frita, assim, se não for, não tiver um molho, ele não vai ficar tão bom, ele fica meio seco. E aí ele fica aqui curtindo no tempero. Então, quando eu chego a fazer, tá bem, assim, com sabor, sabe? Fica uma delícia. Mais um pouquinho de páprica. Vou colocar um pouquinho de mostarda. Mostarda, sal, pimentinha do reino. Aí eu coloco um pouco menos de limão, porque a mostarda já tem um pouco de acidez, né? E ervas finas. Aqui nessas ervas finas, tem algumas pessoas que já me perguntaram. Tem tomilho, vou pegar aqui certinho. Tomilho, alecrim, louro, manjericão, sálvia, manjerona. E aí fica assim, aí fica dois sabores diferentes, né? Então vai ter o frango assado, que é a sobrecoxa, e esses dois sabores do filé. Do filé, não, do peito de frango. Filé de peito de frango, né? E daí com esse frango assim, eu posso fazer ele, aquele ali que tem páprica. Às vezes eu faço com molho de tomate. Esse aqui, às vezes dá pra fazer um estrogonofe. Então dá pra fazer ele só fritinho com esse tempero que ele já tá. Fica uma delícia. Então dá pra variar bastante. Tudo é frango, mas vai ter sabores diferentes por causa do tempero. Então agora que a comida já tá praticamente pronta, eu tô esperando o frango terminar de assar no forno. O filé de peito, como eu mostrei, tá temperado na geladeira. O arroz tá pronto, o feijão tá descongelando. Vou até colocar no micro-ondas agora, inclusive, pra ele descongelar. Eu vou passar um aspiradorzinho aqui na casa, só pra fazer uma manutenção, assim, porque, né, fica aqueles fios de cabelo, aquelas coisas assim. Então eu vou passar só um aspirador rapidinho agora. Agora eu vou passar um mop, que já vai tirar todas as manchinhas do chão. Aqui dentro tem produto. Rafa lava ali a louça, eu vou tirar o arroz da panela. Aí eu vou deixar um pouco nesse potinho aqui pra ficar na geladeira. E o restante eu vou colocar nesse outro pra congelar. Caso acabe, tem muita chance de não dar, de esse aqui não ser o suficiente pra semana. Aí eu descongelo e o arroz tá novinho ainda. E o mesmo eu tava indo me arrumar pra academia, mas chegou um recebido aqui em casa. Recebido pago, né? Vou abrir aqui com vocês. Eu já sei o que que é, mas quero mostrar pra vocês. Esse... Whey. A gente comprou o whey da Dux concentrado, que é o que a gente usa, e pegamos o sabor doce de leite. Gente, não sei se vocês já experimentaram, mas esse sabor aqui é um dos nossos favoritos. Esse e o de chocolate com avelã, que também é da Dux. É uma delícia. Então, ele serve tanto pra fazer aquela, né, só bater ali com leite, fazer a bebida pra bater a proteína. É pra fazer creminho, pra comer com fruta, ele fica uma delícia também, pra fazer calda, pra fazer, enfim, várias receitinhas. Então, essa, bem que poderia ser publi, eu gostaria muito que fosse, mas não é, mas é uma delícia.
Recomendo bastante esse sabor de whey e essa marca aqui que tem, só tem sabor gostoso. Assim, até hoje tudo que a gente provou a gente gosta muito. Agora eu vou me arrumar pra ir pra academia e deixa eu fazer uma confissão. Só pra mostrar pra vocês que eu não tô mais aguentando esse frio que eu tive hoje que botar a roupa da academia por baixo já. Ó, eu já tô com a leg aqui. Eu já tô com o top também, então... Porque tá muito frio aqui na minha cidade, não sei. Não tô mais aguentando. Então a gente vai agora se arrumar pra academia. Eu só vou tirar essa roupa de cima, praticamente colocar o tênis e prender o cabelo. Estamos tendo que ir pelas escadas, pois deu um problema no elevador aqui do prédio. A descida não é tão problemática, o problema é a volta da academia, que a gente vai ter que subir a escada. Porque eles só vão ativar de novo o elevador no final do dia. Vamos ter um cardio extra hoje. Morrendo já. Que foi? Eu só tava te olhando, é? Já tô morrendo, porque como eu fiquei doente, agora eu tô voltando e tô botando bem pouca carga, porque o fôlego ainda tá bem curto. Mãe fazendo academia. Exercícios. Eu tô podre já. Mas vamos lá, terminar. Faz o café descafeinado. Para fazer a panqueca, isso aqui é do Rafa. Um ovo, a aveia, eu uso farelo, whey. E aí coloco também uma banana amassada. Esse whey que eu tô usando na panqueca é o de baunilha. É o que geralmente a gente usa para fazer as panquequinhas mesmo. Porque ele tem um sabor mais neutro, né? Bem, agora a pior parte de lavar o cabelo tem que ser. Eu geralmente, quando não tá tão frio, eu deixo ele dar mais uma secadinha naturalmente, pra depois vir com a escova secadora. E aí ele já escova, é muito prático. Vou mostrar pra vocês qual que eu uso. Só que como tá bem frio, eu não vou ficar com o cabelo molhado até ele secar, porque vai demorar, né? Então eu vou dar uma secadinha com o secador. Então primeiro eu vou usar o secador, só pra ele ficar mais... não totalmente seco assim, mas mais pra seco do que pra molhado. Antes eu passo protetor térmico. Eu uso esse aqui. Tá até o preço aqui. Foi R$59, R$60. Esse aqui eu gosto bastante. Acho que ele protege bem. Nunca tinha ouvido falar dessa marca, mas quando eu fui comprar, a menina falou que é uma marca italiana, que era muito boa. Semi-profissional, então achei muito bom. Ele tem protetor solar também. Só que aqui acabou. Então, eu tô só com o frasco ali, na verdade, né? Eu tinha colocado aqui no mês passado, como a gente foi pra... a gente viajou mês passado. Eu coloquei ele nesses frasquinhos de viagem, levar pra viagem. Daí eu tô usando daqui mesmo, mas eu preciso comprar outro. Aí eu gosto de passar o pente assim pra dar... parece assim com uma espalhada, né? E aqui também nessa parte, em dois. E essa é a minha escova rotativa. Tá cheio de fio de cabelo aqui. Ó. Mas aqui eu uso essa aqui da Britânia, escova secadora soft. Ela tem 1300 watts de potência, eu acho bem boa. Então, super rapidinho, fica pronto o cabelo, seco, escovadinho. Aí agora,
pra finalizar, o certo é passar um olhinho. Só que o meu acabou. Então eu vou pegar o último resquício. Eu já comprei, mas não chegou ainda. Comprei pela internet, né, gente? Acho que não tem nem o último resquício. Acabou mesmo. Acabou. E aí eu comprei um outro. Eu uso esse aqui da Sebastian, tava usando agora. Gostei bastante. Mas eu comprei um outro que diz, pelo menos o que ele promete, é diminuir mais o frizz. E depois que eu retoquei as mechinhas, né, meu cabelo ficou com um pouquinho mais difícil. Então eu comprei um outro, acho que vai chegar essa semana. Assim que chegar eu mostro pra vocês. Corta para o momento que já são 7h20 da noite. 7h15 na verdade, porque o meu relógio aqui da cozinha tá adiantado. E eu tô fazendo uma sopa, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só que coisa mais linda. Pena que vocês não conseguem sentir o cheirinho disso aqui. Vai ficar uma delícia. Aqui eu acabei de colocar os legumes. E só falta colocar o macarrão. Eu amo sopa com macarrão, em vez de arroz. Também gosto com arroz, mas eu prefiro com macarrão. E essa aqui é de carne. Mas, como hoje é segunda-feira, eu tenho aula daqui a pouquinho. Na verdade, já tá começando. Então, eu já vou encerrar o vlog por aqui. E foi muito bom passar esses 2 dias com vocês. Espero que vocês tenham gostado também de acompanhar o meu domingo, minha segunda-feira. E é isso aí, não esquece de curtir o vídeo, que me ajuda muito para que esse conteúdo chegue a mais pessoas, pessoas que gostam desse estilo de vídeo. Não esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. E é isso, até a próxima semana. Beijos!